agradecimento ao canal é óbvio, primeiro, e depois a todos aqueles que acreditam no meu trabalho. Obrigado. Acima de tudo, dou os parabéns ao canal por ter esta vontade de premiar aquilo que acontece em Portugal e pessoas que acabam por se destacar. Portanto, sinto-me orgulhoso e continuem a ver o E-Channel e a saber tudo o que se passa um bocadinho por todo o mundo. Eu quero agradecer ao canal E por este prémio e naturalmente por se terem lembrado da minha pessoa com este meu trajeto. Portanto, estar aqui esta noite a receber este prémio é mais o coroar do trabalho e do investimento ao longo destes anos. Muito obrigada a todos. Obrigado pelo convite, obrigado pela festa, obrigado pelos prémios, pelos premiados. E espero que para o ano estejamos cá novamente a premiar mais gente, a fazer coisas geniais e que todos orgulhemos imenso disso. Quero agradecer ao canal I por esta noite maravilhosa e por esta atribuição de prémios à Sociedade Lisboeta, que é extraordinário. Uma noite fantástica. Sim, obrigado. E esperamos estar aqui para o ano mais uma vez. Para mais e melhor. Exatamente. Muito obrigado pelo reconhecimento, pelo prémio. Sou vosso fã, espero para o ano estar aqui outra vez e obrigadíssimo. Fiquei muito contente, obrigada por acharem que eu de vez em quando me visto bem, mais ou menos. Muito obrigada, estou muito contente pela homenagem e pelo prémio.